Estamos a estar aqui no Pico do Arieiro, aqui é, como podem ver, está muita gente aqui em cima a ver, espetacular, um lindo dia de verão. Centenas de pessoas a passear aqui hoje nisto, realmente já passaram muita gente a caminhar aqui nos picos, quer dizer eu. What is a wonderful day here on Pico do Arieiro in Madeira, about 1,818 meters high. That's where the people standing there. And this is the weather station at Radar. That's where they use the people walking through the trails around here. Stakes to Pico Ruif and then Achada de Teixeira. That's where they're making their way to. What a wonderful day here. And that's the place Achada de Teixeira and the Abrigo de Hiding, that's the name of the cafe on top of there and the house. Então fica lá Achada de Teixeira, tem chamado Abrigo de Hiding, é onde as pessoas, onde aqui não estou no Pico do Arieiro, elas vão andando a pé e um momento 4 horas e meia, 5 horas, digamos a caminhada. Takes a rough in about between 4 hours and a half to 5 hours walking on these mountains. And a day like this, people should never forget the wonderful views you're having. Here you are. And you have another group goes there. If you type in Lido Tours on the internet, just type the name Lido Tours and you see us. We do this kind of walks as well. Se escolheram vir com a nossa agência, também fazemos caminhadas a pé, nas montanhas, levadas, e aqui temos a tal. Basta escrever no Facebook ou na página Google, Lido Tours, e está lá toda a informação que necessita para vir connosco. Temos guias profissionais, espetaculares. Espetacular view, aí o outro people taking wonderful photos there. Sometimes we catch their moments as well. What a wonderful day. A place called the Ninho da Manta. Chamamos o Ninho da Manta ali entre as pessoas. Como estão a ver, tem muita gente ali hoje a caminhar, espetacular. Ou devido ao dia também está bom, praticamente não temos vento, nevoeiro, nada, é espetacular. What a wonderful view. Okay, thank you very much for watching the video, and I'll see you sometime. You can go to the channel I have on YouTube called the name Gama Madeira, and you see me there with this video and some more. Podem então vir então no meu canal, chamamos Gama Madeira, e podem ver este vídeo e tem mais lá para visitarem. Espetacular. Lindo dia aqui no Pico do Arieiro. Um abraço para toda a gente, especialmente para todos os imigrantes. Obrigado.